Pô, E, oh, eu olha, nem sei o que eu ia fazer, você viu mano. quantas vezes você falou doideira? Olha Não. só, não teria que ser o contrário? Loucura não é quem vive sendo outra pessoa. E a Exato. gente que decide viver a si mesmo devia ser normal. Então, olha só, Exato. várias vezes, Mário, eu fui louco. Não, você estava sendo você, louco. É quem vive a vida de outro.